Oi pessoal, no vídeo. Oi pessoal do canal do Matheus Barbosa Vlog. Vídeo hoje, rapaziada. Vou jogar um staboyle. Cadê o jogo? Ah, que câmera? Apenas. E aí, rapaziada? Cadê o... Pessoal, o vídeo de hoje é o vídeo de hoje, rapaziada. Vou jogar staboyle. Aqui, como é? E sim, cadê games? Entrando games aqui. Vamos jogar Fall Guys. Isso aí. Rapaziada, e é isso. Rapaziada, vamos para as partes agora, vamos para as partes. Vamos para as partes. O que é essa? Ai Deus, não vou conseguir ganhar.
Matheus. É isso aí, rapaziada. Se inscreva aqui no meu canal, ativa o sininho das notificações. Eu vou sobrar. Vou sobreviver. Fácil.